E agora venha comigo, Fabinho Câmera 2. Venha, venha, que chegou a hora de conferir as manchetes dos jornais. Você toma seu cafezinho, eu vou lendo, hein? Preste atenção. Destaque do Correio de Sergipe, das pedaladas ao impeachment. Brasil vivendo uma importante página na sua história. Como todos os jornais hoje amanheceram, destaque é esse processo que foi aberto a partir desta votação de domingo. Deflagrado aí. Operação Impeachment, Jornal da Cidade, Câmara decide o futuro de Dilma neste domingo, foi o que foi decidido, tem aqui questão de fotômetro, tem outras matérias, tem cadernos, notícias, fofoquinhas e muito mais, olha só, então fique antenado, acorde esperto, porque você vai ficar informado a partir de agora, iniciando a programação jornalística da TV Atalaia aqui no Balanço Geral.